América pedala desde menino, né, capitão? Aí, Jefferson. Trazer você pra pescar aqui, viu? Tá vendo? Aí, ó. Que peixe é que tem aí? O nome? Que peixe é? Tilápia. Tucunaré. E o que mais? Tambaqui. Tambaqui, tucunaré. Não é proibido pescar não, né? Aqui não. Então pronto. Trazer meu filho para pescar. Aqui, ó. O amigão aqui, ó. Corta o cabelo, dentro de garotinho. Lá em cima os filhos. Cadê Américo? Capitão Américo. Tem um casal aqui, ó. Aí, ó, o casal. Fica legal, viu, velho? O que é bom, velho? Pô, depende aqui, velho. Que peixe é que tá batendo ali, é o quê? Aí, ó. Olha lá, bateu lá. É lá, ó. Ali, ó. Você tem que ir pra lá, pô. Lá é fundo, é? Esse peixe tá pulando. Peixe pulando. Oi? Vai ter mais maravilhoso. Esse peixe aí tá pulando. É o cunaré. Piau. Beleza.